Ensinando a fazer um cinto e um colde, tá, de cowboy, é bem fácil, usando EVA, usando um pedaço de couro, e o colde também usando uma bolsa velha, né, tudo material que a gente tem aqui. Então vocês acompanhem, que vocês vão gostar do vídeo, tá, já deixe seu like, inscreva-se se não inscreveu ainda, deixe seu comentário, compartilhe nas redes sociais, tá ok? E vão lá pro vídeo para não ficar tão longo, né? E no final vocês vão ver o resultado. Pessoal, temos uma bolsa velha, tá vendo aqui? Nós vamos fazer, como eu falei no início do vídeo, né? Um cinto e um coldre de cowboy, né? Então aqui tá a bolsa, né? E aqui tá o propaganda volante, que é a hora que eu começo a gravar, o pessoal começa a passar o som aí, começa o avião passar. Então é uma bolsa gastada, tá vendo? Então ela foi um couro muito bonito, que é uma bolsa toda desenhada de couro, isso aqui é couro mesmo, não é o sintético, né? Então vai ficar um couro muito bonito, vai ficar um couro envelhecido, todo desenhado. Então nós vamos fazer para esse revólver aqui, ó. Scoutry 45, tá? Eu já fiz aqui a forma. Então uma característica importante, é, para esse conto aqui, que vai ser para saque rápido. O outro também era, só que ele tem um detalhe para um saque rápido nessa abertura aqui, ó. Vou falar por quê. Então aqui está o conto, né? Certo? E aqui vai o revólver, né? A arma. Certo? Então aqui a gente deixa um espaço para o gatilho. Essa parte aberta aqui, eu pensava, mas por que que tem essa parte aberta? Não precisava, mas para saque rápido, quanto mais rápido a arma sair do coldre, que está vendo aqui? Então, se eu tivesse essa parte tampada, eu teria que subir a arma. Daqui eu só... Tchup! Então já ganhei alguns segundos de diferença, por isso é que tem essa abertura aqui, ó, é interessante. É a gente fazendo e praticando isso aí, e vendo, né, o desenvolvimento, porque que serve, né? Então tá vendo aqui? Na hora que eu vou sacar, ó, eu já saio rapidinho aqui, ó. Eu preciso vir lá no... levantar mais 30 centímetros no braço e sacar. Então agora eu vou desmontar essa bolsa, né? Que ela tá toda montada. Eu vou descosturar ela para poder deixar o couro maciço, liso, fazer a forma, né? Cortar e depois eu chamo vocês aí. Depois eu fiz isso aqui, eu vou fazer o cinto. Eu vou ter que fazer as duas coisas intercaladas para poder saber certinho como é que é a posição do encaixe do couro com o cinto, certo? Vamos usar o EVA. Hoje eu não vou usar o papelão, então não vou usar outra técnica. Vamos usar esse EVA aqui, ó. É um EVA mais fino, né? Tá vendo aqui?
Ele vai fazer também a forma e vai ficar macinho na hora do escorregar a arma no couro, né? E para revestir o cinto, nós vamos usar esse material também, que é de bolsa, tá vendo aqui? É um material sintético, né? No fundo ele é tecido. Então vai ficar fácil a aderência dele, de passar cola. E aqui é uma lapa imitando couro, né? Então eu vou fazer preto e dessa cor aqui, ó. Vocês vão acompanhar isso que vocês viram. Então eu vou, primeiro eu vou desmontando, não vou mostrar desmontando, não, para o vídeo não ficar tão longo. Fica passando aquelas câmeras rápidas, né? Vamos fazer já já, eu chamo vocês aí. Gente, vou ensinar para vocês uma técnica boa, que eu aprendi com aquele pessoal que faz selaria, né? Que mexe com couro. Você põe uma... Quando você fizer o desenho do seu couro, né? Que eu já cortei, a parte que vai cobrir, né? O EVA está aqui. Então nessa parte que vai o guarda-mato, a gente põe uma ressalva, ressalto, né? Um ressalto a mais aqui, ó. Se tratando de saque rápido, né? Para ficar mais flexível, não ficar tão apertado essa parte do couro. Então, com o mesmo material, ou se você fizer de couro, de papelão ou de EVA, né? Você corta a volta aqui e faz o formato do revólver. Não sei se está vendo a cola aí, ó. Formato guarda-mato, onde que vai o tambor aqui e aqui vai o cano, né? Então, na hora que ele encaixar aqui dentro, ele vai pegar nessa parte aqui, não vai ficar folgado lá dentro e vai ficar. Então agora eu vou colar, né? Eu passei cola dos dois lados. É você fazendo e pôr no revólver, por isso que o revólver tem que estar presente, que você vai fazer o couro. Que é você fazendo e medindo para não sair apertado ou frouxo, né? Porque agora eu vou colar aqui, ó. Colar bem rente, que foi cortado. Então ela fica mais alta essa parte aqui, ó. Onde vai o cão, né? Deu pra ver? Tá tudo escuro, mas acho que dá pra ver, né? Então o revólver vai aqui, ó. E aqui depois a gente fecha. Tá vendo aqui? O cão vai ficar pro lado de fora. Depois, na hora que você pegar, você já pega direto no guarda-mato, né? Você já pega direto no gatilho aqui, ó. Pra fazer o disparo. Então, eu vou fazer a colagem aqui. Colar o couro aqui e já já eu chamo vocês, pra o vidro ficar grande, né? O procedimento é esse. Se você precisar de um modelo, se não der conta de fazer um modelo, a gente pode mandar pra vocês aí, né? Se precisar. Então vou lá, vou colar esse couro aqui primeiro. Depois eu venho com o revestimento. Eu não sei se eu já colo ele aqui. Depois eu só faço essa parte aqui. Acho que vai ficar mais fácil, né? Agora só vocês aí. O pessoal tá aqui, ó. Oi? Conversando com o meu público. Minha esposa pensa que eu tô conversando com ela, ó. Só tá nós dois aqui. Bom, então ficou assim, ó. O couro. Agora nós vamos entortar ele aqui, porque aqui vai o cinto, né? O cinturão que eu vou fazer. Então naquela bolsa ficou esse couro. Então antes de fechar ela, você tem que pôr essa bandoleira, que vai nas pernas, e o porta-cão, né, antes de fechar. Depois que você põe, você fecha, costura. A costura minha ficou um pouco melhor que a outra, dos outros coldres. Dessa maneira, gostei. Fiz essa parte aqui, né, porque o material meu é meio curto, esse material meu aqui para
essa botica era pequena. Precisava um pouquinho mais de espaço aqui para fechar ele aqui, mas não tinha. Aí eu abri mais aqui nessa beirada aqui. Agora eu vou terminar com o couro aqui, um pedaço aqui para poder molhar esse couro aqui, que esse aqui é couro, né? Molhar ele, deixar ele nesse sentido aqui, ó. Eu acho que vou fazer um encaixe de metal aqui. Eu só vou com ele encaixe no cinturão, entendeu? Porque esse aqui não vai até aqui não. Esse aqui é diferente. Depois eu vou colar a moeda aqui, ó. Começou uma moeda. Vem aqui a moeda aqui, vai ficar bonito aqui, ó. Vou colar a moedinha aqui. É como se fosse um dólar, né? Então tá filé. Então igual eu falei pra vocês, o cão ficou. O cão, ó. O gatinho ficou livre e aqui ficou livre. Então, a hora que eu sacar a arma, ela vai sair mais rápida por aqui, ó. Entendeu? Então, a gente põe o revólver aqui, molha esse couro, deixa ele secar para ele pegar o formato do tambor aqui, ó. Aqui também eu vou deixar ele secar para pegar o formato de curva. Mas então vou lá arrumar o couro aqui e vou começar a fazer o cinto. O cinturão. O cinturão vai ser preto, vai ter um contraste de preto com essa cor aqui, mas vai ser um detalhezinho de cor marrom, tá? Para ficar um contraste. Já eu chamo vocês aí. Bom pessoal, o cinto tá aqui, tá vendo? Nós já cortamos, né? Pra andar o processo, andar rápido, ficar. Então esse modelo. Então pusemos reforço de papelão, porque aqui vai a força do couro, vai no revólver, né? Ele vai aqui, então. Eu pus um presilho aqui, né? Então nós vamos com o couro aqui. Tá vendo aí? Então por isso que eu pus um reforço de papelão aqui, para poder ficar forte, né? Que esse aqui é uma força do peso do revólver. Agora eu vou revestir o cinto com o material, né? Depois de revestido, aí sim, ainda vou pôr o porta-bala nele, pôr a fivela do cinto, tá? Então eu vou fazer isso aqui, daqui a pouco eu chamo vocês. E tá quase pronto o nosso cinto com o coldre. Bom, aqui o porta-bala, vocês sabem o que eu fiz aqui, tá vendo? Então eu fiz um guia de metal aqui, né, para facilitar a introdução aqui do cabo, né? Aí eu costuro, tá vendo aqui? Costuro igual uma linha mesmo, né? Depois quando ela torce, a gente distorce. Aí, ó. E eu fiz peguei um formão de madeira antigo e afiei ele para fazer os cortes, para ficar fácil de cortar o EVA, né? Aí eu venho aqui, ó. Põe a munição aqui. Costuro novamente. Então eu peguei uma correia bem descascada para ficar bem envelhecido, né? Ficar igual o coldre. E assim vai até a correia acabar.
Certinho? Então, uma dica boa pra vocês aí, ó. Olha como é que fica o efeito final. Beleza? Eu já chamo vocês. Vocês viram aí como é que ficou, né? O couve e o cinto. Então o cinto ficou meio papagaiado, porque na época eles gostaram de papagaiar cinto. Não sei porquê, mas fica bonito. Tá? Então espero que vocês gostem desse vídeo. Ah, e um detalhe de saque rápido. Vou mostrar para vocês aqui. Porque é que aquela abertura do couve é importante. Tá? Vou pedir para o bispo abaixar. Não precisa nem dar pausa, só abaixa aqui. Tá pegando aqui? Uhum. Olha o saque rápido aqui, ó. Tá vendo aqui? Por que que é importante essa abertura aqui? Ó. Então se tiver aqui, olha, tem que levantar, ó. O braço levanta muito pra poder fazer o disparo. E entra na aberta aqui, é só. Por isso que é importante. Você fazer um, se você quiser participar de saque rápido, você põe essa parte aqui, ó. Você fazer essa abertura, né? Aqui tá para poder prender o couro, né? Prender o revólver. O revólver sai. Pode dar uma parte aqui, o revólver não sai dentro. Pode ser cavalo, correr, lutar igual aqueles filmes, brincando, né? O revólver fica preso aqui. Então volta para mim. Então agora você deixa o seu like, comenta, que é muito importante para mim. O que mais que o YouTube pede? Deixa o like, comentar, compartilhar, né? E inscrever se você não se inscreveu ainda, tá joia? Então um beijo, um abraço e até o próximo vídeo, se assim Deus o permitir.